passei a minhoquinha. O que eu fiz? Tá querendo quebrar essa aqui. Eu bati num desses pylons, esse aqui, e ele soltou. Eu consegui colocar uma gotinha de cola e botar ele no lugar e ele ficou. Mas esse aqui tá bem, ó, tá molengo, já querendo cair. Eu delineei a passagem da cor que eu pintei para a cor que a Revell disse X, que é cinza pedra. É cinza pedra? Bom, sei lá, deixa eu ver. X preto com cinza médio, 90-10%, é quase preto, um off black, digamos assim. E porque essas são as únicas, essa é a única mudança de cor que tem entre o preto e o verde, que é o acinzentado. O outro verde, que é um verde um pouco mais forte e até mais escuro, é o que na aeronave que eu estou usando como referência foi repintado. Então essa é a única mudança de cor na aeronave que eu tenho a foto que ainda é bem definida. As outras mudanças de cor foram bem pintadas a esmo mesmo. Então vou deixar essa bem definida, e dessa cor para o verde mais forte a mudança vai ser mais suave, do preto para o verde mais forte a mudança vai ser mais suave. Então acho que é desnecessário pintar, mascarar para fazer. Uma coisa que é importante, que eu aprendi na prática, né, porque a gente acaba fazendo e aprende na raça, né, porque é você deixar pro lado que você vai ter a divisão de cor, sempre conseguir ver a cor anterior aqui, tá, embaixo da minhoquinha, porque se você colocar ela perfeitamente em cima, que foi o que eu fiz, por exemplo, no MiG 27, 23, 27, não sei, tá aí na lista de vídeo. Se você coloca perfeitamente em cima, com todo o cuidado do mundo, tudo bonitinho, na hora que você tirar, você vai ver aparecendo um piquinho do seu fundo, do seu primer, porque você não vê e você erra, basicamente. Então vamos lá. Eu ia pintar o verde, o que eu vou pintar vai ser o preto. E o verde eu passo depois, que foi a cor que foi repintada na aeronave, que me serve de guia. Então vamos lá. Thinner na tinta. Uma gotinha de Agicin para retardar a secagem um pouco. São coisas estranhas. A gente tem os dois thinners de uso geral e o thinner para poliuretano e poliéster. Quando eu uso o thinner correto, ele não tem um poder de, deixa eu lembrar a palavra agora, né? Atomização tão grande quanto o thinner para uso normal. A atomização, a poeira, a mudança, por exemplo, se eu pegar o aerógrafo e passar uma linha, a poeira que fica em volta, que é a poeira que eu vou usar como mudança de cor, no thinner certo, essa poeira tem partículas mais grossas e você vê mais do que se você usar esse thinner
uso geral. Então, assim, fica melhor a pulverização. Não falo que o acabamento vai ficar melhor, tá? É só na questão da pulverização mesmo. A pulverização fica melhor se você usar esse thinner e um pouco de óleo específico para tinta, do que usar o thinner para poliéster. Sinistro. Don't know what it is, but não sei porquê, mas é assim mesmo. Não sou um grande químico, mas isso é uma das coisas que eu notei. Bem, tá um pouquinho da tinta aqui. Tirar ela de cima do manuel, já que eu já melei o manuel aqui. Essa pulverização, essa poeira nesse thinner é mais fina do que com o outro, mesmo sendo ele apropriado. Solta aí. Mesmo sendo o outro apropriado para essa tinta. Então, primeiro eu vou delinear a área onde vai ser mudança de cor para o verde mais forte. E agora eu venho preenchendo o espaço com a cor que eu tô pintando. Deixa eu delinear aqui atrás também já logo de uma vez. Vem pra cá, vira aqui, vem pra cá. Ficou bom. Acho que foi uma cor bem aparente. Eu não dei a cobertura total, claro, porque é muito escuro. Então fica aparente o pre-shading. Agora eu tenho que acompanhar aqui para ver o desenho que vai fazer nessa área. É o pé aqui, vira para cima e vai até aqui, ó. Então, vem daqui, vira para cá e desce até essa área. A intenção vai ser, tá quase soltando essa ponta dessa cauda aqui, não dura muito mais não. A intenção vai ser fazer essas duas cores, apesar de a mudança de cor ser mais definida, elas vão ser um pouco mais desgastadas. E aí a repintura, uma pintura mais recente, uma cor um pouco mais forte para deixar bem demarcado
aonde está o quê. Isso vem até aqui, essa área toda é pintada na cor escura, então vamos vir para cá. Vem daqui. Pode ser aqui, não tem galho. Na asa, você vai soltar ou não vai soltar? Bacana. Só um pouquinho mais esse pedacinho de cá para diminuir o efeito do pre-shading, que ficou muito forte nessa área. Essa lateral. E aqui também é tudo nessa cor mais escura. A gente vai fazendo, jogando um pouquinho, devagarzinho, para ir cobrindo devagar, e a gente não perder o pre-shading. E vamos ver aqui embaixo onde que vem isso. Daqui. Aqui. Vem pra cá. Não, volta mais ainda, ó. Vem até aqui, ó. Até aqui. E volta pra perto dessa linha de painel. Aí, daqui pra frente é tudo pintado. Vamos começar por aqui. Aumentar o brush shade nessa área, tá bem fraquinho. Delineando.
Opa! E agora vem aqui, ó. Ok. Essa luva é toda nessa cor, mas aqui na asa a gente já tem uma mudança. Ela vem daqui, vira para cá, faz uma curva bem fechada e vem para trás de novo. Pronto. Essa área toda a gente pode pintar nesse mesmo cinza. Vira o pylon para poder pintar embaixo. Acho que beleza. Deixa eu ver aqui. Aumentar o efeito de brush shading. Bacana. Pronto, essa foi. Esperar secar um pouquinho para tirar a minhoquinha e vir com outro verde. Vai ser meio que pintado à mão livre mesmo. Eu acho que a câmera de lá já parou faz um bom tempo já. Já está com 17. Beleza. Pronto. Já que nós horta, o mouse não funciona.